Viu aí? Esse aí é o processo do corte. O doce vai ser embalado em um plástico como esse aqui, ó. Ele é bem... Ele mesmo parece que quando ele dobra, ele não volta mais. Não é isso? Não é isso o segredo? Quando você dobra o plástico, ele não volta mais. Volta não. Qual é o risco do doce ele abrir? Não, se o doce estiver seco, ele abre, né? Por isso ele tem que estar com essa consistência. É, aqui do jeito que ele está aqui, a gente pega ele e coloca, ó. Esse não volta. Então esse é o segredo. Esse é o segredo. Daqui a pouquinho a gente vai trazer a homenagem ao cantor. E hoje nós vamos falar desses dois gigantes aí, ó. Liu e Léo. Infelizmente, Liu já partiu aí pro outro lado, mas o Léo continua entre nós e tá cantando, e é muito. Você vai acompanhar daqui a pouquinho na homenagem ao cantor, porque agora a Girlene vai embalar o doce. Girlene, mas antes eu vou conversar com ela, porque tô conversando com todo mundo, né, Girlene? Eu cheguei, ela tava lá de fora, espremendo limão, né? Mas seu serviço não é só espremer limão, não, né? É, não. Faz de tudo. Faz de tudo. De tudo o quê? Uai, aqui na fábrica é casca banana primeiro. Depois e pataxe. Mas a parte da banana é mais fácil? A banana madura já é mais fácil para descascar? É mais fácil de cascar, né? Aí você também bate lá no tacho? Bata, hein? E cansa muito, né? Cansa bastante. Quando chega nessa parte aqui de embalar o doce, dá aquela sensação de, graças a Deus, dever cumprido? É, né? Na hora que já tá no jeito ali, de que jeito ele é melhor, né? Qual que é a melhor parte? É quando você começa lá no início descascando a banana, quando você bate o doce, quando você vai embalar ou quando você recebe? Ah, isso. Eu acho que receber é melhor, né? É, mas pra gente receber a gente tem que ir trabalhar, né? Tá vendo, gente? Tem que ter essa consciência, pra receber tem que trabalhar. Vamos embora então embalar o doce? Eu não vou pegar não, porque minha unha de violeiro tem a unha grande, não pode pegar, ó. Não pode pegar no doce. Mas ela pode, porque ela está acostumada, já está mexendo com isso. Mostra para a gente aí. Aí ele... É fácil demais? Muito fácil. E a outra parte? Como é que faz? Ó, porque dobra a outra parte. Mas essa aqui tem que ser a menina, minha mão está suja. Ah, então explica. Como é que faz a outra parte aí? Aqui depois, colocado aqui, a gente dobra aqui. Coloca aqui para depois ser colocado na sacola, para ser transportado. E como é que é? Tem algum segredo? Ele tem que ficar algum tempo aqui ou não? Ele só fica aqui mesmo porque tem que esperar. Aham, é verdade. Legal demais. Aí depois é colocado naquela embalagem maior. É, na sacola. Cadê? Tem uma embalagem maior pra gente mostrar aí? Tem a sacola aqui. Ah, tem a sacola. É colocado nessa sacolinha aqui. Quantos doces vem numa sacola dessa? Aqui são essas sacolas, são 2 quilos. Aqui uns 50 docinhos. Cabe aqui nessa sacola. Depois, colocado nessa sacola, a gente leva para a balança para ser pesado. Aí é selado e vem com a etiqueta. Olha, vamos dar aqui uma etiqueta, deixa eu mostrar. Olha só, Maxelei, mostra para mim aqui a etiqueta do Doce das Meninas, aqui do Milquíades. É uma associação que beneficia aí mais de 20 pessoas. Ó, empregos diretos são 20, mas outras pessoas também ganham porque vendem a banana, trabalham no transporte, e é um empreendimento bacana aqui, que tem nos Milquíades há mais de 17 anos. Olha só, você vai acompanhando a agilidade. Agora vamos fazer rapidinho, como se vocês estivessem trabalhando no dia a dia, sem que eu estivesse aqui. Olha só, olha, rapidinho, a cada ali, então, ó. Ela faz. Vocês conseguem embalar quantos quilos por dia? Ah, eu não sei, mas ou menos quantos. Nunca pesaram, né? É, assim, pra pesar, se pesa aí contando, a gente sabe, né? Como é que é? Só sai daqui depois que tá pronto o serviço? Depois que tá pronto. Tem uma meta, então, por dia? Tem, não sai aqui antes de terminar o serviço, não. Já teve dia de vocês pegarem cedo e seguir noite adentro? Ah, tem vezes que a gente sai mais tarde, né? Se tiver embalando o doce, poder sair, a gente tem que ficar até mais tarde. Ok. Cadê a Aparecida? Deixa eu me despedir da Aparecida aqui, que foi bom demais conhecer vocês aqui nos Milquíades e mostrar esse trabalho bacana. Muito obrigado, tá, pela entrevista, por ter aberto as portas aqui da fábrica pra gente mostrar esse trabalho bacana que tem gerado renda pra população, né? Sempre que vocês quiserem voltar. Tá vendo? Beleza, a gente vai voltar mesmo, tá? Olha, agora eu vou chamar, aproveitar que a Aparecida tá aqui perto de mim, e a gente vai ver agora as dicas do professor Alexandre Silvio sobre como cuidar da terra, recuperar um terreno que tem erosão e tal. Ele vai falar sobre isso agora. Confira na tela, no quadro Palavra do Especialista. Bom dia, Washington, bom dia a todos. É um prazer estar aqui novamente com vocês, no nosso programa rural.
E hoje nós vamos falar sobre o solo, o maior patrimônio do produtor rural, né, que pertence a ele mesmo. E os solos, né, da nossa região, toda essa região do norte, nordeste, leste mineiro, inclusive várias regiões do Espírito Santo, também em sul da Bahia, nós temos áreas acidentadas, temos áreas planas, mas temos também de um relevo leve a relevo ondulado, como nós podemos observar aqui atrás. E várias dessas áreas foram ocupadas com pastagens durante décadas e décadas, né? Ocupadas há muito tempo atrás. E todo o manejo que foi conduzido durante esse período foi um manejo tecnicamente errado, principalmente com o uso do fogo no período seco para a limpeza das pastagens. Então nós estamos vendo aqui hoje, né? Nós temos essa pastagem aqui atrás, podemos observar várias áreas sem crescimento de capim, sem crescimento da gramínea. Essas áreas, também conhecidas como peladeiros, são exemplos típicos de erosão do solo. Né? Porque o solo, a camada mais fértil do solo, a mais estruturada, ela está na superfície. E ela é extremamente delgada, extremamente fina. E qualquer exposição desse solo às chuvas, principalmente às chuvas mais fortes, ela é perdida rapidamente. Então nós podemos observar ali, nessas áreas em que nós temos esses peladeiros, esse solo mais fértil, que aqui na região fica em torno de 50 centímetros de profundidade a 2 metros de profundidade, já foi totalmente perdido. Então observem que o solo está mais alaranjado, inclusive com exposição de rocha, isso é um outro indicativo muito importante. Os solos que apresentarem exposição de rocha não natural ou em área de pastagem, que antes não existiam essas rochas expostas, é um indicativo de que as chuvas estão levando esses solos embora, estão levando a fertilidade do produtor rural embora, né, para dentro dos rios, assoreando os rios e comprometendo todo o meio ambiente. É importante que o produtor rural ele consiga manter o seu solo sempre fértil, né, com o manejo adequado da pastagem, do gado. E sempre lembrando, o gado é um dos principais agentes compactadores do solo. Aquelas pequenas patas das vacas e o seu peso dá uma relação de pressão muito grande. Então ela é um agente compactador muito grande, que acaba comprometendo a infiltração da água no solo e automaticamente potencializando a erosão dos solos. Então, Austin, muito obrigado a todos, muito obrigado a você, telespectador, e temos um encontro marcado no nosso próximo programa. Até lá! Obrigado, professor, pelas informações. Elas são sempre muito bem-vindas aqui no Alterosa Rural. Gente, como vocês puderam perceber, a produção de doces já finalizou. E aqui atrás estão as fornalhas, ó, elas já foram apagadas. Esses baldes aqui estão cheios de água e eles são utilizados para poder controlar a temperatura quando o doce está lá no tacho, né? Bacana demais, a gente sorriu, se divertiu e aprendeu um pouco mais com essas empreendedoras aqui de Córrego dos Melquíades. Eu vou para um breve intervalo, daqui a pouquinho eu volto trazendo a homenagem ao cantor de hoje no Cantinho da Saudade. Eu volto já já. Toque o berrante com capricho, Zé Vicente, mostre para esta gente o clarim das alterosas. Pegue no laço, não se entregue, companheiro.